Mata-mata em equipe. Saber 1, fogo liberado em todas as ameaças. Plantando mina. Plantando mina. Estamos na liderança. Granada de concussão lançada. Clarão chegando. Lápidas online. Recarregando aqui. Sistema Trophy ativado. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Recarregando. Cuidado. Vante saindo da... Avante inimigo na área. Preciso de munição. Dispersão pronta. Ataque morteiro no aguardo. Recarregando aqui. Mina de dispersão hostil ativa. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado! Mina de dispersão mobilizada. Vai pro inferno, seu merda! Mandando granada de concussão! Eles me acertaram! Solicitando ataque! Estão embarcados! Ataque de morteiro indo até aí! Não mexe com meus amigos! Não perde o ritmo. Tem inimigos por perto. Matei um. Troquei os peitos. Antes do aguardo. Solicitando voo de reconhecimento. Vante online na AO. Granada de concussão lançada. Estão chegando. Combustível do Vante acabando. Vante aliado na área. Anti-inimigo no ar. Mina de dispersão hostil detectada. Armando mina.
levando tiro aqui. Sistema Grove ativo. VTOL aliado entrando na AO. Estamos atropelando eles. Continua. Pronto para mobilização. Solicitando voo de reconhecimento. Inimigos! Lance na estação. Reconhecimento ativo. Missão concluída. Mandou bem. Mata-mata em equipe. Hunters, fogo liberado. Tamo na liderança. Granada de concussão lançada! Inimigo chegando! Mandando granada de concussão! Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Merda! Levei um tiro! Eles estão na liderança. Rápidas. Mandando granada de concussão! Beleza, chegando! Granada de luz!
granada de concussão lançada! Inimigo chegando! Atira nele! Merda, tô tomando tiro! Vante inimigo ativo. Granada de concussão lançada! Plantando mina! Vante inimigo no espaço aéreo. Perdeu metade do território. Revida! Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Opa, aliada mobilizada. Trocando o pente! Visão de águia online. Forças hostis na... Vante inimigo no espaço aéreo. Inimigo no ar. Vão visitar os ancestrais. Contato! Revista! Tô recarregando! Mandando granada de concussão! Chegando! Trocando frente!
bunker! Recarregando aqui! Sistema Trophy ativo! Matei! Nosso na área. Eles chamaram um Vante E. Estamos perdendo terreno. Armando mina! Acabei com esse. Recarregando. Aliada armada. Missão comprometida. A gente já era. Mata-mata em equipe. Hunters, destruam as ameaças. A gente tá na liderança. A gente perdeu a liderança.
dados online. Estão atirando em mim! Inimigo ativo. Sistema Trophy online. Granada de concussão lançada! Preciso de ajuda! Vante inimigo no ar. Plantando mina. Dispersão inimiga ativa. Vante aliado online. Vante inimigo no espaço aéreo. Mandando granada de concussão! VTOL, inimigo chegando. Sistema Trophy ativo. Visão de águia. Concussão chegando. Inimigo ativo. Está ganhando terreno. Parem eles. Armando mina. Vante aliado na área. Merda!
Plantando mina! Vante inimigo no espaço aéreo. Tem um vante nosso na área. Esquece, tô indo. Vários inimigos aqui. Tô recarregando. Granada de concussão lançada. Vai se fuder. A gente tá do mesmo lado. Morteiro aliado a caminho. Vante aliado online. Vante inimigo no ar. Mandando granada de combustão. Vante inimigo ativo. Missão fracassada. Volta pra base.
Mata-mata em equipe. Apostos, colegas, o jogo começou. Jogando sem teste. Trocando pentes. Esperança é nossa. Mãos rápidas. Com você, colega. Recarregando. Vante inimigo ativo. Vante inimigo na área. Tô levando tiro. Jogando. Concussão chegando! Sentex chegando! Recarregando! Recarregando aqui! Os inimigos mobilizaram drone bomba! Liberando munição aqui! Estão atirando aqui! Mandando granada de concussão! Peguei o sniper deles! Granada! Corre! Recarregando! Recarregando aqui! Olha onde atiram, imbecil! Derrubei um filho da puta! Recarregando aqui! O inimigo tá ganhando terreno! Para eles! Inimigo no ar. Contato! Plantando mina! Recarregando! De concussão lançada. Estamos na liderança. Recarregando aqui. Tem um bunker nosso na área.
Morre, seu animal! Mandando granada de concussão! Armando mina! Granada! Perdemos a liderança. Merda! Tenho que me curar esse! Matei um! Plantando mina! Recarregando aqui! Granada de concussão lançada! Sistema Trophy ativado! Sniper morto! Estou contigo! Armando mina! Trocando pentes! Volta pra base. Mata-mata em equipe. Strazers, destruam os inimigos. Jogando bomba antibando!
Mata-mata em equipe. Saber 1, fogo liberado. Merda! Sniper derrubado. Mão rápida ativada. Avante inimigo na área. Granada lançada. Alvo abatido. Recarregando. Peguei o sniper deles! Plantando mina! Recarregando aqui! Visão de águia! Sistema Trophy ativo! Vante aliado online! Perdemos metade do território! Defendam! Armando mina. Semtex! Não me viu chegando, né? Sentinela ativa. Semtex lançada! Chegando! Tem alvos aqui.
plantando mina. Sistema Trophy ativado. Tô levando um tiro aqui. O treino de sniper valeu. Cassete Lita, me cura. Entrega aérea de emergência hostil na AO. Helicóptero de patrulha inimigo na essa área. Essa foi lá da casa do caralho. Inimigo! Armando mina. Na cobertura. Não me viu chegando, nem pensa em desistir. Avião atirado, inimigo no ar. Tô levando um tiro. Sniper derrubado. Recarregando aqui. Sistema Trophy ativo. Plantando mina. Derrubei um filho da puta! Ataque de morteiro hostil na área! Granada lançada! Alvo abatido! Atirador de helicóptero inimigo a caminho! Comprometida. Perdemos.
Tamada em equipe. Estrasar 1, fogo liberado. Sintex chegando! Vante inimigo ativo. Vante R hostil no ar. Trocando o pente! Tem inimigo na área! Bem no olho! Vante inimigo no ar! Granada de concussão lançada! Águia ativada. Molotov! Inimigo trás. Aqui! Inimigo na área.
Vigilante aliado na área. VDOL hostil na AO. Puros. Nosso Vant-R está ativo. Os inimigos lançaram um míssil cruzador. O fim chegou pra você. BA é inimigo perto de você. Veio atrás de mim. Movimento inimigo. Meu amigo foi vingado. Fracassada, volta pra base.